Adrien tá tirando a perna, Adrien. 2 minutos, Adrien. 2 minutos. Entra, Eugênio. Bora, Eugênio. 2 minutos, Adrien. Vai, mexe. Chute. Aê. Bota pra baixo. De novo, Eugênio. Vamos fechar a parede. 6 minutos, Eugênio. Vai, entra de novo. Agora, Eugênio! Ele vai puxar você pra guarda, Eugênio! Ele vai puxar, Eugênio! Bora, Eugênio! Ele vai puxar, Eugênio! Tem que entrar primeiro, vai! Metade da luta! Foi metade! Entra! Vai, Eugênio! Chacoalha ele e entra logo! Vai! Chacoalha, bate a direita, só sai aí! Aí, ó! É, Eugênio! Vai querer chamar! Falta 2 minutos, Eugênio! Aê! Entrou! Levanta! Tranquilo! 1 minuto e meio, Eugênio! 1 minuto e meio, Eugênio! Luis Alejandro Vega, please come to the middle podium. Luis Alejandro Vega, come to the middle podium. Adrien, fecha a guarda, Adrien! And fall to the black. Fecha! And fall to the green. James Walter Blumen, please report to ring corner number 10. Tem que passar, Eugênio! Vamos passar, Eugênio! Final call. Caiu, tá empatado! Ô, Samir, por que falta? Ele tentou letrar aquela 2 vezes. Monty Edmund Massey to the middle podium. Olha, Eugênio! Põe esse joelho pra baixo, Eugênio! Estoura essa pegada dele no seu joelho! Estoura essa pegada dele no joelho! Michael Powell. Vai, 40 segundos. Adrien, vamos. Levanta, postura. Vamos, 30 segundos, Eugênio. Adrien, 30 segundos. Vamos lá. Aê, passou. Pegou. Yeah. Bom, Eugênio, pega. Passa pro outro lado, Eugênio. Pula pro outro lado, Eugênio. É 20 segundos, Eugênio. 20 segundos. Fica por cima. Cuidado com o seu pé. Fecha o triângulo desse pé. Senta nele. Boa! Ah, velho! Boa, velhinho! Trabalho pé, vai no joelho, não dá nada, filho! Roger Rodriguez.
comparecer à mesa central. Árbitro Roger Coelho, comparecer à mesa central. Blue belt senior one male super heavy, Marquezin Robin Gaidman, Steve Anderson, Jameson Cummings, and Rami Pontes. Please come to the middle podium and check in. Marquezin Robin Gaidman, Steve Anderson, Jameson Cummings, and Rami Pontes. Please come to the middle podium and check in.